Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Para Violinistas e hoje abordaremos o quarto estudo de Hans Sitt. Este estudo é o primeiro aqui que tem uma armadura de clave com bemóis. E o que é interessante aqui, a gente também vai ter uma modulação na seção central desse estudo para uma tonalidade menor. Então a gente também vai trabalhar caráteres diferentes que são também expressados através da mudança de articulação. A grande questão a ser observada aqui é justamente isso, as mudanças de articulação. A gente tem no início, por exemplo, arcos em legato, muito legato. A gente tem a seção central, essa seção que eu acabei de mencionar, que a gente modula para o modo menor, aqui sol menor. A gente tem a predominância do staccato. E depois, ao final desse trecho, quando a gente retoma o tema inicial, a arcada muda um pouquinho. Vocês vão ver que essa ligadura que antes só tinha uma ligadura, agora a gente tem uma ligadura com um pontinho na segunda nota dessa ligadura. Ou seja, uma combinação entre o legato e o staccato, que quer dizer que aqui a gente vai fazer a segunda nota em staccato e a primeira nota uma nota lisa mesmo, mais detaché. Apesar de sim a gente ter ligadura, aqui a gente não está fazendo legato, já que a primeira nota é separada da segunda. Apenas a direção de arco de ambas é igual, e não a articulação, já que uma vai ser sim detaché e a segunda staccato. E aproveitando que eu acabei de falar sobre esses golpes de arco, não deixe de clicar aqui em cima no card e conferir nossa playlist sobre golpes de arco. A gente destrinchou lá cada um dos golpes de arco com exercícios e estudos que trabalham esses golpes em específico, o que é importante observar em cada um deles e tudo mais. Então, se vocês tiverem dúvida em qualquer um desses golpes de arco, qualquer golpe de arco que seja, clica aqui em cima e saiba mais. Essa primeira parte do estudo basicamente trabalha legato de dois em dois tempos. Mas tem uma peculiaridade se você estiver utilizando a edição que é disponibilizada no IMSLP. No 11º compasso, há uma arcada que separa o Si bemol do Lá sol, as duas colcheias seguintes. Então a gente teria o Si no arco para baixo e o Lá sol no arco para cima e depois quatro colcheias ligadas. Só que se a gente fizer isso, a gente basicamente vai inverter toda a arcada do resto da primeira parte. E não só isso, quando a gente chega no modo menor, tem de novo indicação de para baixo. Então isso provavelmente deve ser um erro dessa edição. Então ligue esses dois tempos todos, ou seja, vocês vão ligar o Si bemol em Si mínima ao Lá e o Sol em colcheias, formando essa arcada de dois tempos, mantendo todo o padrão que a gente vê na primeira parte desse estudo. Uma outra coisa super importante para a gente falar sobre essa seção menor em Sol menor, quando a gente tem a mudança de caráter e consequentemente também de articulação, é que esses staccatos, que têm uma execução próxima a uma martelê, mas não é tão incisivo. O que a gente não pode fazer é manter a pressão o tempo inteiro. Por isso que eu falo que é próximo ao martelê. O martelê a gente coloca a pressão e a hora que a gente puxa, a gente alivia essa pressão. Se a gente mantiver essa pressão durante toda a execução do golpe de arco, basicamente o que acontece é que a gente deixa o som amassado. O som do violino fica meio engasgado porque a gente não deixa a corda vibrar como ela poderia, especialmente na finalização de cada nota. E por mais pequenininho que isso pareça, isso faz uma diferença sonora muito, muito grande. Então, observe muito bem essa articulação staccato. E uma outra coisa que também acontece é justamente o contrário, é a falta de pressão necessária. E aí fica um som meio barrigado, mais próximo a um détaché porté do que realmente a indicação de staccato. Então, nesse trecho é muito importante a gente achar o equilíbrio entre essas coisas. Sobre as partes em legato, o que é super importante? Que a gente não acentue nota alguma. Como a gente viu lá no estudo 2, que tem uma abordagem muito parecida, já que a gente tem dois tempos por arco sempre, o que é super importante? A gente manter a velocidade, ponto contato, pressão sempre constantes, gastando sempre a mesma quantidade de arco e não acelerando ou desacelerando o arco.
e assim surgindo algumas notas que soam mais, outras que soam menos. Então a manutenção sonora nessa primeira parte do legato é super importante. E apesar de no final a nossa articulação mudar um pouquinho, é super importante também que no staccato que segue o detaché, quando eu falei que tem aquela ligadura com um pontinho na segunda nota, que a gente não acentue essa segunda nota, a gente não pode tocar ela desse jeito. A gente não pode acentuar essa segunda nota, a gente tem que deixar ela simplesmente com uma articulação diferente. E aqui a gente vai utilizar como referência 85 BPM para a semínima. E é muito importante também aqui estudar com o metrônomo, porque a gente tem essas variações de articulação que a gente pode de alguma maneira também gastar ou perder tempo fazendo essas diferentes articulações. Então, para a gente manter o tempo sempre muito bem certinho, a gente vai ter que sempre estudar com o metrônomo. A gente vai gradativamente, inclusive, ganhando mais a sensação do tempo. A gente consegue sentir se a gente está correndo ou se a gente está atrasando. Então, sempre estude com o metrônomo. Além disso, aqui a gente também tem apogiaturas, que significam que essas notas não fazem parte do acorde e depois elas são resolvidas, geralmente de cima para baixo, ou seja, uma nota mais aguda para uma nota mais grave. E o que a gente faz nesses casos? A gente apoia, já que o nome apogiatura vem do italiano apoio. Então a gente apoia a primeira nota e faz menos som na segunda. Por exemplo, a gente tem na seção menor um trecho onde a gente tem uma mínima em ré
ligada a uma colcheia Dó. Depois a gente tem uma pausa de colcheia e uma anacruze na nota Fá. Esse trecho é um clássico exemplo dessa pujatura. Também ao final da sessão em modo menor a gente volta a ter uma figuração parecida, só que sem uma anacruze. Então esses trechos onde a gente tem essas apujaturas, geralmente são as notas mais longas resolvendo no segundo tempo, a gente sempre apoia a primeira nota e faz menos som, ou seja, menos intensidade sonora na segunda. Por fim, eu gostaria de ressaltar que, se vocês observarem na gravação que eu acabei de tocar, a sessão em modo menor eu sempre estou mais à ponta, especialmente nessa figuração pá, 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 pá. Estou sempre mais na metade superior, porque é uma região mais propícia para a gente fazer essa articulação. Então, a gente também tem que planejar o arco para quando for chegar nessas notas em staccato, para a gente tocar mais na região superior. Bom, pessoal, esse foi o nosso vídeo sobre o quarto estudo de Hans-Sit. Esperamos que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Se inscreva no canal também, se você ainda não é inscrito, clique no sininho para receber as notificações. E siga a gente em nossas outras redes sociais, Facebook e Instagram. A gente também tem respondido dúvidas por lá e acompanhe também as publicações do nosso blog. Desejamos a vocês ótimos estudos e a gente se vê no próximo vídeo.